Foram 62 anos sem ter o reconhecimento legal da maternidade. Mas o afetivo a Cléia já tinha desde que chegou aos braços da dona Maria Aparecida. Ela foi entregue pela mãe biológica, que era vizinha da família, porque não tinha condições de criar ela e os irmãos. A gente era três crianças. Eu, parece que eu era caçula, mas não sei nada de minha outra família, não. Aí ela não tinha e minha mãe era recém-viúva e me deu para elas. Elas eram vizinhas. E aí minha mãe pegou e me adotou. Na época, a mãe biológica fez um documento para facilitar a adoção, mas a dona Maria e o marido esbarraram na burocracia e acabaram deixando para lá. Porém, ao longo da vida, Cléia sempre sentiu muito por não ter o nome da mãe na certidão de nascimento, principalmente quando era questionada ao fazer uma matrícula na escola, por exemplo. Isso era muito chato, sabe? Porque a gente ficava um pouco rebelde, criança não entende muito das coisas. Foi por insistência da irmã caçula, a Gabriela, e da própria mãe que a Cléia correu atrás para regularizar a situação. Inicialmente, achou que precisaria contratar um advogado, até descobrir no cartório que o reconhecimento e a oficialização de vínculos socioafetivos eram feitos pelo Ministério Público. Após a regulamentação do CNJ em 2019, é possível que esse reconhecimento seja feito extrajudicialmente. A pessoa procura o cartório de registro civil e o cartório nos encaminha. O cartório encaminha ao Ministério Público e nós fazemos uma investigação. Vira e mexe, a dona Cléia se pega olhando a certidão de nascimento. Para a maioria, é um documento normal, que a gente até esquece que tem. Mas para ela, é um motivo de orgulho, é a realização de um sonho. Porque agora ela tem um nome da pessoa que ela reconhece como mãe, que a criou com todo amor e carinho, a dona Maria Aparecida Magela. Parece que fica assim um vazio, assim, falta alguma coisa para concluir essa etapa minha e da minha mãe, né? Da minha mãe Maria. Então, um ciclo, tinha que terminar esse ciclo. Aí foi muito bom isso acontecer, né? A dona Maria fez uma ligação de vídeo com a gente durante a reportagem. Feliz da vida, ela nunca precisou do papel para ter certeza do amor pela filha. Mas justamente por amar demais a Cléia, que ela sentia necessidade desse reconhecimento legal. No meu íntimo, eu estava pensando que eu estava em falta, porque é uma coisa que eu comecei e não acabei. Existem algumas regras para o reconhecimento, como o filho ser maior de 12 anos e quem pede a paternidade ou maternidade não ser ascendente, como avô ou avó. O Ministério Público faz questão de entrevistar pessoalmente a família, conhecer a história, uma forma de passar paz para quem aguarda esse registro e também evitar fraudes. E quando o caso é resolvido, para o órgão é muito gratificante. Sentimento de dever cumprido. É muito gratificante quando nós percebemos, né, que nesses tempos em que os vínculos familiares são tão frágeis, estão tão esgarçados, que existe aquela família que foi construída verdadeiramente com base em relações de afeto, de amor, de cuidado, porque o pai e a mãe não são só os biológicos. Embora isso seja a situação mais natural, digamos assim, né, existem famílias que se constituem de outras formas. O processo de reconhecimento de vínculo socioafetivo, ou seja, laços de afeto entre indivíduos que não necessariamente têm uma relação biológica, não é demorado. Mas muita gente ainda desconhece que pode ser feito pelo MP. Agora, Cléia e a família comemoram a vitória do reconhecimento no papel, desse vínculo de amor que já existia desde que eles se entendem por gente. A gente nasceu todo mundo depois, então a gente nunca te deve dúvida que você era irmã. É, agora tá completo. Tudo tá completo. Tudo tá completo. Se tiver outra vida, eu quero voltar nessa família de novo. Mas, assim, ou adotado ou biológico, eu quero estar junto aqui de novo com essa família.